Ah, da mãe. Você foi designado como alvo procurado. Presta atenção. Então. Vem pegar o rei. Você quer ser rei? Então vem pegar o rei. Quem vai querer ser rei? Ragnar Lothbrok. Venha. Vem pegar o rei. Cadê? Quem quer ser rei? Você quer ser rei ou... Arregou! Mentira, velho! Eita! Aquele camper ali primeiro. Aí, mas eu mal cheguei. O camperzinho lá, já era. Ah, flecha de novo, mano. Ai, camper lá pra lá, rapá. Sai! Toma. Toma. Ave Maria, doido. Toma essa aí. Segura essa porquinha. Ai, meu. Caralho. Ei. Eu não entendi o que ele falou. Ah, é um tiro toda, velho. Ué?
Eita, achei que era um cara. Ah, não explodiu não. Ah, cadê eles? Vem cá, vem cá. Que nada, pode ser contigo. Caiu. Padre. Bate palma. Toma. Não, tá. Toma, moleque. Que porra! Respeita! Que se passa? Que se passa, menino? Ah, 50 segundos, ai. Camper, fila da mãe. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ai, filha da mãe. Ah, mentira. Não atirou a porta. Vem então. Eita, preula. Toca. Ah, filha da mãe. Filha da puta! Ai, ai, ai! Ah, velho! Cara, não, porque esse cara. Não, aí, ó. Nossa. Não. Caralho. Ah, não. Mana.
acertou. Ah, vou voltar, hein. É o Bobares. Senta aqui, ó, o louco. Bora, bora. Ah, filha da mãe, da onde? Não sei. Caramba. Sai da minha casa, velho. E é isso aí, galerinha, eu vou ficando por aqui, então falou, até mais e até outro dia, valeu! Ainda bem, até um outro dia.